começar aqui já pelo nosso secretário de saúde, Nilson Cordeiro. Boa tarde a todos. Me chamo Nilson, estou aqui à frente da Secretaria de Saúde, a convite do nosso prefeito Paulo da Ventura, desenvolvendo e organizando a política pública de saúde. Assumo a secretaria em outubro do ano passado e dali para cá a gente, a pedido inclusive do nosso prefeito, vem desenvolvendo um trabalho bastante humanizado, né? Acolhendo as demandas e procurando dar as melhores respostas. Uma das necessidades que nós identificamos era justamente melhorar a resolutividade das nossas unidades. Acredito que todos aqui frequentam a unidade básica aqui no Jupiá, né? E nesse período aí de pouco mais de 7 meses, do início do ano até aqui, nós conseguimos ampliar bastante a oferta que é feita aqui na unidade. Então, hoje nós temos aqui na unidade básica atendimento médico, atendimento odontológico, né? Todos os dias, segunda a sexta-feira, até às 16 horas. Recentemente, há uns 2 meses mais ou menos, uma grande conquista para essa comunidade foi a implementação aqui de um dispensário de medicamentos. Isso facilita, pois todo medicamento prescrito aqui pelo médico, pelo dentista, é retirado aqui mesmo, dispensando a necessidade de ir até a cidade. Outra coisa importante é que a unidade ela faz o acolhimento a todas as demandas, inclusive aquelas espontâneas, né? Quando a pessoa tem uma dor ou uma necessidade aguda, ela é atendida e medicada aqui mesmo. Isso dispensa ter que buscar o pronto-socorro, como sempre foi. Então, esse é um dos lemas da nossa administração, procurar dar melhores respostas, né, à comunidade, às necessidades da população. Isso a gente tem feito em todos os lugares, aqui na Unidade Básica de São Luís, nas unidades básicas da cidade. Nesse período de tempo, nós implantamos mais 6 equipes de atenção básica, eram 6, agora nós temos 12. Nós estamos implantando mais 12 equipes de saúde bucal, e isso já há muito tempo que a Castilho não tinha, e vamos organizando aí para melhorar cada vez mais a nossa saúde. Estou à disposição de toda a população, a porta da Secretaria de Saúde está aberta, e eu me coloco à disposição para receber todas as demandas. Obrigado.